Fala galera, boa noite. Então, vou mostrar pra vocês um pouquinho da casa do meu pai aqui na Bicuda Grande. Isso aqui é o quintal de casa, uma redezinha aqui no quintal, certo? Aí eu quero mostrar pra vocês algo diferente, que eu tenho a certeza que aí na cidade não tem. É por isso que é o melhor refúgio, né? Não tem jeito. Pra mim o meu cantinho é esse. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, a sinfonia. Dá uma palhinha pra você do que eu tô falando. Escuta só, ó. Então, pessoal, é isso. Pra quem gostou aí, dá aquela curtida, deixa o seu like aí. E vamos que vamos. Amanhã eu vou fazer mais uns vídeos pra mostrar pra vocês aí mais ao redor. Mostrar onde é que eu tô. Entendeu? E é isso. Gostaram da sinfonia? Isso é meio de mato. Valeu, pessoal. Um abraço pra vocês aí, foi que foi. Mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho, né? Pera aí. Valeu!